E aí pessoal, beleza? Seja bem-vindo aqui ao canal para ajudar. Hoje eu vou fazer um vídeo aqui que eu procurei na internet e não vi muitas alternativas de construção, né? Mas eu vou fazer um vídeo aqui, vou construir aqui, como vocês estão vendo aqui, é a capota do S10 e lá dentro faz muito calor, é meio abafado. Então eu vou fazer um vídeo aqui. Eu também não sei, tô primeira vez que eu tô fazendo, então é na base da tentativa e erro. Eu vou fazer uma claraboia, né? Já perfurei aqui dois orifícios aqui de 100 milímetros. Minha ideia é com uma luva aqui de 100 milímetros e um cap de 150 milímetros. Vai ficar nessa posição aqui. E aqui eu só vou para colocar uns parafusos bem simples, né? Quanto mais simples, eu acho que menos é mais eficiente. Ok? Eu vou colocar aqui um pedaço de tubo de 100 milímetros, que ela já vai travar aqui. Encaixei aqui. Aqui, né? E lá embaixo eu coloco outro pedaço de 100, um pedaço dessa luva aqui mesmo. Corto um anelzinho e colo embaixo e já vai ficar travado, né? Sem precisar parafusar. Aí aqui eu só vou arrematar com cola silicone. E a ideia é isso aqui, ó, pessoal. Ó, né? Coloco aqui e vou deixar um espaço aqui. Não vou deixar aqui, porque senão não vai circular. Aí quando eu deixar esse espaço aqui, eu vou pôr oito parafusos, né? Bem mais simples, não vou cortar cantoneira de alumínio, nem nada disso. Só no parafuso mesmo. Se precisar aperfeiçoar, aí eu faço uma coisa mais mais aperfeiçoado, né? E quase não sai. E eu acho que vai dar certo. Os parafusos são parafusos de madeira. Ele tá numa bitola até um pouquinho grosso, né? Mais resistente. E aqui eu fiz dois, né? Um vai ser pra lá, outro vai ser pra cá. E depois eu vou dar uma pintura. Já comprei o spray também. Uma pintura de cinza. Pra dar um acabamento junto com a cor da capota. Não vai ficar 100% ou parecido não. Mas vai tirar esse branco aqui, né? Que eu não gostei muito não, ok? E aqui está o painel fixado, né? Pra quem não viu, eu fixei aqui com essas barrinhas de alumínio e tá show de bola, pessoal. Bateria sempre carregado. Beleza? Então eu vou fazer aqui passo a passo e vamos ver no que vai dar. Apesar de ser a primeira vez que estou fazendo, eu já estou vendo que tem grande possibilidade de dar certo. Beleza? Vamos lá acompanhar o vídeo. Não vou fazer um time lapse não, porque esse aqui é um serviço rápido, eu acho, né? E a cada passo que eu terminar, eu vou filmando e narrando para vocês o processo, ok? Valeu, até daqui a pouco. Bom, agora para achar a posição boa, aqui tem mais ou menos 18 milímetros, né? Já vai ser a altura da luva, entre a luva e o cap, né? E vai ficar aqui, pessoal. Aqui, né? Vou usar essa estalinha de madeira só para fazer uma guia de altura, né? E vou já furar aqui, ficar 8 pontos de parafuso de fixação, né? E vamos ver daqui pra frente como vai ficar. Daqui a pouco volto. Aqui, vamos testar aqui, né? Como vai ficar lá. Mais ou menos assim. Ficou muito torto. Pronto. Aí. Vai ficar nessa altura. Eu acho que vai ficar legal. Eu vou usar esse parafuso aqui, que é um parafuso um pouco grande, né? Eu não vou furar aqui não, vou furar aqui que eu acho que fica menos visível, né? Beleza? Daqui a pouco eu volto. Bom, já fiz a marcação aqui, as marcações com o lápis. E vou furar aqui. A início, a princípio eu vou furar, fazer quatro pontos, né? Aqui tem oito marcações, mas eu vou fazer quatro, vou ver como é que vai ficar. Se eu achar que tá meio frágil, meio inseguro, aí o parafuso mais quatro parafusos, um total de oito parafusos. Beleza? Agora eu vou fazer a perfuração e vamos lá. Pessoal, já fiz a perfuração, já passei o parafuso, né? Agora eu vou colocar o espaçador aqui. Vai pegar um pouquinho em cima.
cima, hein? Era aqui que eu queria não, hein? Não, mas acho que vai dar. Queria que pegasse mais ou menos aqui assim. Mas vamos ver. Só vou tá medindo sempre aqui para estar na posição certa. Beleza? Valeu. Aqui, pessoal, já parafusei, centralizei mais ou menos, né? E ficou assim. Aqui, ó, ficou muito bem fixo, não vai ter a necessidade de colocar mais quatro parafusos. Acho que aqui dá conta. Vamos lá no carro. Vamos ver aqui, vamos testar. Essa altura ficou legal. Acho que ficou bom, hein? Ficou um pouco saído. Não sei se ficou alto. É, mas tá bom. Talvez seja melhor baixar um pouquinho. Acho que ficou um pouquinho alto. Não sei se eu deixo assim ou se eu abaixo. É, tá bom. Agora vou fazer o outro, ok? Valeu. Vou fazer uma pequena modificação aqui. Achei que esse parafuso ficou um pouquinho exagerado, ficou muito aparente, né? E vou substituir por um menor. Talvez a cabecinha do parafuso aqui ela fica mais rente, né? Dá para fazer aqui, mas a rosca aqui já está terminando. Então, se eu colocar ela um pouquinho mais rente, talvez ela não vai. Aliás, eu vou tentar aqui, hein? Porque tô. Esse parafuso aqui me passa mais segurança. Tava querendo colocar isso aqui, mais fininho. Vou tentar aqui. Daqui a pouco eu volto. Aí, pessoal. Achei que ficou bem harmônico, né? Ficou mais discreto. E eu gostei do resultado. Agora aqui. Acho que eu vou colocar 8 parafusos, já que esses parafusos aqui são um pouquinho mais finos, para dar uma segurança a mais, ok? Já volto. Pessoal, acabei de adicionar mais 4 parafusos e ficou muito, muito reforçado. Olha aqui, ó, ela quase não, ó, não balança. Ficou bem fixo e ficou muito bem harmônico. Gostei muito do resultado, né? O parafuso não ficou muito à mostra. Vamos lá ver como é que ficou. Vamos lá. Aqui de novo. Apanhando do encaixe aqui. Aí. Pronto. Aí, pessoal. Muito bom. Tá show. Show, show. Aqui já aqui dentro. Aí, show! Muito bom. Agora só vou colocar o coolerzinho aqui. Não sei, talvez eu vou colocar, talvez não. Vamos terminar o lado de cá primeiro. E daqui a pouco eu volto. Pessoal, já terminei o outro aqui. Nossa, aqui, ó, fica muito fixo. Não mexe nada. Bem pouco, bem pouco. Para não dizer que não é nada, mexe bem pouco, né? E agora eu só vou dar uma lixadinha aqui para preparar a superfície para a pintura. E vamos testar os dois lá, como é que vai ficar. Pronto, vou colocar aqui. Dá um pouquinho de trabalho.
Então, foi. Eu acho que foi mais fácil. Pronto. Aí, pessoal. Show. Achei que ficou muito bom o resultado. Vamos ver aqui dentro como é que ficou. Agora eu só vou pintar. Dá pra sentir aqui o ar quente saindo. Show, show. Agora é só colar e pronto. Não sei se eu vou colocar. Acho que eu vou colar, só coloco silicone mesmo, hein? Que aqui vai um tampão, outro cap de 100, né? Que é nesse cap aqui que eu quero colocar o intercooler. Ou talvez colocar aqui direto, porque o cap, né, se estiver andando numa estrada, trafegando pela estrada de barro, vai entrar poeira. É, eu vou colocar o cap aqui dentro. O cap não. O cooler do computador, da fonte de computador. E caso eu não queira que circule ar, eu deixo fechado, para evitar poeira. Beleza? A gente terminou não. Agora a parte do cooler. Vou pegar ali só para testar aqui o diâmetro, se vai dar certinho. Já volto. Pronto, aqui pessoal. É, não vai dar pra. Mas vai dar sim para colocar. Acho que eu vou desbastar aqui com a esmerilhadeira e tentar acoplar ela aqui no encaixe. Beleza? Acho que é a melhor solução. Vou pensar direitinho aqui. E talvez eu faça exatamente isso, né? Deixar aqui para arredondar a esquina. Encaixar. Porque esse outro cap aqui, quando tiver poeira, né? Ele aqui, ó. Fechei aqui. Já era. Não vai entrar poeira. E quando eu quiser usar aberto, só tirar. Prejudicar o. Pronto aí. Show. Pronto, tá quase finalizado. Só vou tentar colocar aqui já o colezinho aqui e ver como é que vai ficar. Daqui a pouco eu volto. Aí pessoal, já dei 2 demãos de tinta e assim que tá ficando. Esperar secar mais, né? Aí vou deu. Aí eu venho e dou a terceira demão. Beleza? Tá ficando show. Ok. Pessoal, é mais ou menos assim que vai ficar. Só que aqui eu tenho que desbastar mais um pouco. Vai ter que desbastar bem devagar para não exceder o desbaste e começar a entrar folgado. Eu prefiro que ele entre um pouco justo assim, né? Talvez não precisa nem de parafuso para fixação. Com o próprio atrito aqui, ela já. Com a própria pressão ela já fica no lugar. E ficou show. Já dei a terceira demão ali de tinta. Escorreu um pouquinho, mas faz parte. Beleza? Quando eu terminar aqui, eu termino a. Eu faço a sequência do vídeo. Valeu! Oi pessoal, a fonte que eu tô. O cooler que eu tô usando é dessa fonte aqui. Que é o mesmo, né? Tinha duas fontes dessa. Eu tirei esse aqui. Agora eu tô tirando essa segunda aqui. Só pra usar a ventoinha mesmo. Essa fonte aqui foi o seguinte: meu irmão comprou 2 fontes no Mercado Livre. Quando chegou, ligou. Ou foi testar. Não ligava o computador. Nenhuma das 2 fontes estava funcionando. Ela dava uma partida inicial aqui na ventoinha. Em menos de 2 segundos ela desligava. E o computador não ligava.
Ele abriu uma reclamação, o vendedor se prontificou a enviar mais duas fontes, sem precisar devolver esse aqui. Ele falou que poderia ficar com esse. E meu irmão já recebeu as duas fontes, está funcionando. E esse aqui não. Esse aqui eu acho que o cara agiu de má fé. Talvez tenha agido de má fé. As duas fontes, né? Se fosse pelo menos uma, dava para entender. Mas as duas fontes estão com o mesmo problema, né? E os dois que chegaram já estão funcionando normalmente, né? Só que não tá, no, pro computador não está funcionando. Meu irmão me deu. Perguntou se eu queria, eu falei que queria. O que que eu fiz, né? Eu liguei todos os vermelhos. Liguei todos os amarelos. E testei no multímetro e funcionou. Funcionou e agora eu estou com duas fontes de 15 amperes. Infelizmente o cooler aqui não funciona, então eu estou tirando para fazer esse projetinho aqui. Beleza? Daqui a pouco volto aí. Pronto, pessoal. Já devidamente pintado no lugar. Agora é só passar silicone aqui e pronto. Ficou muito, muito bom. Eu não achei que ficou. Quebrou a harmonia do carro. Deu uma diferençazinha, mas não. O benefício é muito maior. Ok? Espero que tenha gostado. Agora eu só vou instalar o coolerzinho, o ventilador, né? E pronto. Aqui escorreu um pouquinho, mas faz parte, né? De três demão. A terceira demão já é para laquear mesmo, né? Então eu exagerei na mão e acabou escorrendo um pouquinho, mas ficou muito bom, pessoal. Muito, muito bom. Beleza? Daqui a pouco eu volto. Pessoal, agora já tá na fase do acabamento mesmo. Aqui ficou uma pequena imperfeição ali no momento que eu tava furando com a broca, né? A broca correu um pouquinho para cá e mas esse aqui vou tapar com silicone e daqui a pouco eu volto. Pessoal, acabei de passar o silicone nos dois, tanto aqui na parte de cima quanto na parte de baixo, por dentro, né? E esse é o resultado. Agora só falta colocar o cooler e fazer a instalação. Isso aí já é mais fácil. Uma vez que o cooler já está no tamanho certo, é só encaixar que não vou nem colar. Acabou. Pessoal, eu acabei que cortando um pouquinho daquela luva, né? E a luva que eu cortei, eu usei ela para travar aqui. Não sei se vocês se entendem, né? Aqui ela vai. Eu colei ela aqui e ela vai travar a claraboia. E aqui, como vocês podem ver, eu coloquei o cooler aqui. Ele vai soprar para fora, né? Talvez eu veja que se soprar para dentro, né? Se fique. Bom também. Talvez eu coloque um interruptor com três pernas, né? Que aí eu posso inverter a rotação. Beleza? Tanto para anti-horário como para sentido horário. E ver qual é o melhor. Além desse cooler aqui, eu vou colocar mais dois aqui na janela para fazer teste, né? Se vai. Só que esses daqui da janela eu vou soprar para dentro. E esse aqui para fora. Ver se vai dar certo. Se der certo, futuramente eu vou cavar. Fazer outro orifício aqui, né? E colocar o cooler aqui já em definitivo. Beleza? Por enquanto é só. Quando eu terminar aqui, eu volto a filmagem. Lá fora eu tive que tirar o silicone que eu já havia colado, né? Mais um pouquinho de trabalho, mas já coloquei. E esse PVC aqui que não tinha colado no, na luva. Aí eu fiquei muito preocupado. Não, eu vou tirar tudo, né? Tirar o silicone e fazer o um negócio bem feito. Ainda bem que não danificou a pintura nem nada, não riscou, né? E o silicone saiu perfeito. Mesmo que ela tivesse manchado a pintura aqui, é justamente esse anel aqui que eu cortei da luva que eu coloquei aqui embaixo. Então não faria muito estrago no visual, não. Beleza? Daqui a pouco eu volto. Aí, pessoal. Projeto finalmente concluído. Resolvi abaixar um pouquinho mais a altura. Ficou mais harmônico. Já colei aqui com silicone. Eu tinha tirado isso aqui, a cola, né? Tirei tudo de novo porque eu tinha esquecido de colar o tubo na luva do PVC e acabei que aproveitei para cortar, diminuir um pouco a altura. Ficou muito bom,
muito, muito bom. E eu também já concluí já a instalação da ventoinha do culezinho. Eu vou mostrar para vocês como é que ficou aqui. Se vocês quiserem fazer, pessoal, é fácil, né? Um cap de 150 com a luva de 100 e aqui é só parafusar, né? Do jeito que eu mostrei, muito fácil. Aí você pega um tubo, encaixa na luva, né? E essa luva aqui, essa aqui, você corta ela um centímetro, foi o que eu cortei mais ou menos, né? Para ela a altura diminuir, que tá um pouquinho alto, né? E esse anel aí eu usei justamente para ela travar embaixo, ok? Eu vou mostrar para vocês agora lá a instalação do ventilador e ficou muito show, né? Eu ligo aqui, eu não sei se a bateria vai aguentar, mas vou fazer, assim que eu fizer o teste, né, eu vou fazer um vídeo sobre a autonomia da bateria, né? Vamos ver. A bateria é nova, de 60 amperes. Vamos aqui agora. Sem corte. Aqui tá uma bagunça danada que eu esvaziei o armário aqui para você. Fazer a instalação aqui, pessoal. Nossa, vai estar dando esse aqui. Aí, não, deixa eu focar aqui. Aqui tá bom. Acho que vai ficar melhor. Já fiz a instalação aqui, né? Coloquei os dois culezinhos. Eu creio que se eu inverter a polaridade, ela vai soprar para dentro, né? Aqui eu fiz para ela soprar para fora, que eu vou colocar um outro cooler aqui na janela para fazer um teste. Eu tenho mais dois coolerzinho e eu vou ver se vai ventilar bem. Se ventilar bem, como eu falei, né, aí sim eu vou pensar em furar novamente a fibra ou aqui atrás. É bem provável que eu fure aqui atrás, né, que aí o ar circula de lá da ponta até aqui, né, o ar vai circular bem. Aí eu vou, deixa eu ligar aqui para vocês. Eu já fiz a instalação elétrica. Apertei o botão aqui sem querer, acabei interrompendo a gravação. Esse aqui, pessoal, ó. E aqui. Aí. Show de bola, né? Toma cuidado para não colocar algum aqui. E aqui eu já sinto que tá entrando o ar. O ar tá sendo renovado. Beleza, pessoal? Olha só, muito bom. Isso aqui, se vocês tiverem fonte queimada de computador, normalmente alguém tem, né? Você pode até comprar de alguém. Você tira só a ventoinha, ao invés de estar comprando no Mercado Livre ou no AliExpress, você já adianta uma graninha, né? Economiza. Esse ventilador aqui é praticamente zero, que a fonte nunca foi usada. Eu já notei que um problema que costuma dar nesse ventiladorzinho, nesse colezinho aqui, é a lubrificação. De vez em quando você tem que tirar a pá e colocar um pouquinho de graxa ou desengripante, né? Na verdade eu aconselho óleo de máquina. E fica show de bola, fica silencioso. Agora eu queria ver se coloca um potenciômetro para regular a intensidade do giro do ventilador, né? Vou mostrar aqui fora ligado como é que tá. Uma bagunça danada aqui. Olha só. Que eu tô arrumando aqui. E aqui, ó. Olha o barulhinho aqui, ó. Olha aqui. Olha que espuma aqui. Nossa. É muito ar que tá circulando. Show, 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 show. Muito bacana. Então é isso aí, pessoal. Obrigado por ter assistido até aqui. Espero que tenha gostado do vídeo, né? Que seja de utilidade para alguém aí que deseja fazer uma claraboia. Na verdade, uma claraboia exaustor, né? Dois em um. Muito fácil. E agora é a primeira vez que eu fiz, né? Se eu for comprar um, que eu tô pensando em comprar um Sprinter, se eu for comprar, é exatamente esse aqui que eu vou fazer. Muito bom mesmo. Valeu? Se inscreva no canal aí se não for inscrito. Deixe seu like aí que é muito importante mesmo.
com like que o vídeo vai ter alcance. E se inscreva aí, beleza? Deixe comentário aí no campo de comentário, crítica ou sugestão. Na medida do possível eu responderei. Valeu e até mais. Fui!